olha, eu tô ficando velho. Eu preciso dividir o meu dinheiro. Então vem comigo nesse funk. Senta, analisa e pensa. Senta, analisa e pensa. Senta, analisa e pensa. Vê se a proposta compensa. Senta, analisa e pensa. Senta, analisa e pensa. Senta, analisa e pensa. Vê se a proposta compensa. Eu quero investir dinheiro. Preciso arrumar um sócio. Eu entro com o bruto e você só abre o negócio. Então senta, analisa e pensa. Senta, analisa e pensa. Senta, analisa e pensa. Vê se a proposta compensa. Na parte financeira, tudo eu tô toma prejuízo, eu aplico, tu faz o balanço e recebe todo líquido. Senta, analisa e pensa. Senta, analisa e pensa. Senta, analisa e pensa, vê se a proposta compensa. Então senta, analisa e pensa. Senta, analisa e pensa. Senta, analisa e pensa, vê se a proposta compensa. Mas oi, nota de 100, nota de 50, nota de 100, nota de 50. Olha, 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 olha o aviãozinho. Olha, olha o aviãozinho. Panque, panque. Senta, analisa e pensa. Senta, analisa e pensa. Senta, analisa e pensa. Vê se a proposta compensa. Senta, analisa e pensa. Senta, analisa e pensa. Senta, analisa e pensa. Vê se a proposta compensa. Eu quero investir dinheiro. Preciso arrumar um sócio. Eu entro com o bruto e você só abre o negócio. Então senta, analisa e pensa. Senta, analisa e pensa. Senta, analisa e pensa. Vê se a proposta compensa. Na parte financeira, tudo toma prejuízo. Eu aplico, tu faz o balanço e recebe todo líquido. Senta, analisa e pensa. Senta, analisa e pensa. Senta, analisa e pensa. Vê se a proposta compensa. Então senta, analisa e pensa. Senta, analisa e pensa. Senta, analisa e pensa. Vê se a proposta compensa. Mas oi, nota de 100, nota de 50, nota de 100, nota de 50. Olha, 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 olha o aviãozinho. Olha, olha o aviãozinho.